Ora, aqui está, portanto, o meu estofado de legumes. Olá, eu hoje vou fazer, então, como é o almoço, estes legumes assados no forno. É como fosse fazer um assado. Portanto, isto é uma receita inventada por mim. Eu como não posso comer batatas e certas coisas, então tem que ser tudo à base de legumes. E muitas vezes fico cansada dos legumes cozidos, dos legumes enguisado e isso. Então hoje lembrei-me de fazer. Vou fazer com cogumelos, com abóbora, tomate, pimento, tem cebola e alho. Posso acrescentar mais alguma coisa, mas em princípio vou acrescentar é um bocadinho de queijo parmesão. E azeite. Isto é só mesmo para saber quais são os ingredientes e eu vou proceder à confeição e vocês vêm a me acompanhar. Portanto, como é que eu vou fazer a montagem destes rolos? Então, vou começar por pôr um pouco de azeite aqui nesta travessa. Já cortei os legumes, já estão todos preparados para colocar. Agora vou pôr então um bocadinho de cebola. Eu tenho aqui a cebola e o alho, portanto, só tenho uma cebola, portanto, poderia pôr mais, mas como não posso comer muita cebola e muito alho, por causa do meu estômago, então tenho aqui, pus aqui um bocadinho de cebola. Agora vou pôr a abóbora, bastante abóbora, porque é aquilo que eu tenho mais aqui. Está tudo lavado, eu estou a fazer com as mãos, tenho as mãos lavadas e também tenho os legumes todos lavados. Agora vou pôr os cogumelos. Espero que isto fique bom, né? Porque eu nunca fiz, isto é uma receita inventada. Para eu aproveitar os legumes e a outra forma de os comer. Cortei os cogumelos aos cortinhos. Aqui vou pôr uma folha de louro. Vou espalhar aqui alguns pimentos também, porque eu gosto muito de pimento, por isso é que eu estou. E o pimento, como liga muito bem com o tomate, também vou pôr tomate. E agora, vou limpar as mãos. E agora vou pôr um bocadinho de pimenta, sal, mistura de ervas aromáticas, estas são picantes, pimenta. E agora vou pôr mais um pouco de azeite. E agora vou fazer novamente outra camada com o resto da cebola e do alho. A abóbora, vou espalhar aqui bem a abóbora. Isto é mesmo só legumes, é tudo coisas boas que fazem bem à nossa saúde e é diferente. Espero que fique bom. Se ficar bom, eu depois vou dizer como é que ficou. O resto dos cogumelos. E o resto do tomate com o pimenta. Mais um pouco de ervas aromáticas.
mais um pouco de azeite. Aqui é que eu ponho sempre o azeite. Eu tinha dito no início do vídeo que ia pôr queijo parmesão, mas não, não é queijo parmesão. Eu por acaso até não tenho queijo parmesão. Queijo parmesão não tenho neste momento. Mas vou usar este queijo, ou seja, este até para as pizzas é de 3 queijos, mas eu vou usar aqui em cima. Isto agora vai ao forno. A gratinar só para dar um toque assim mais chique. Eu vou pôr aqui um pouquinho de queijo. A travessa está bonita, espero é que fique saboroso também. Já chega de queijo porque não convém também abusar muito do queijo. E agora vou ligar o forno a 180 graus e vou levar isto a assar. E depois eu volto aqui a mostrar como é que ficou, tá bem? Então, até já. Ora, aqui está, portanto, o meu estofado de legumes. Agora vou empratar um bocadinho só para experimentar, para ver como é que ele ficou. Então, vamos ver. Então vamos lá experimentar como é que ficou esta delícia. Eu quero dizer que depois, antes de terminar, eu pus mais um pouco de queijo no fim. Deixa-me cá ver. Muito bom. Gosto. É muito quente agora, uma maravilha. Façam-me gostar. A única coisa que eu noto aqui é que tem um pouco de molho. Como viram, não pus nada, é só o mesmo dos legumes. Se não gostar, podem escorrer, portanto, o molho, ou então podem pôr por cima dos legumes um pouco de farinha maisena. Portanto, talvez depois, quando começar a cozinhar e a libertar, portanto, a água, a farinha vai ajudar a encurtar este molho. Também podem encurtar agora com um bocadinho de farinha maisena. Mas fica aqui a dica. Mas façam, que é um prato saudável para acompanhar uma carne assada, portanto, ou um peixe, seja aquilo que for, ou até para comer assim, porque fica maravilhoso. Eu gostei e vocês experimentem, vai gostar também. Então, quero agradecer desde já a vossa disponibilidade e até ao próximo vídeo.